بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد اللهم صلي على سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى ال سيدنا ونبينا مولانا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الاهوال والأعفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة بعد الممات انك على كل شيء قدير سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم الله سبحانه وتعالى بورفيك نص قرصان وينتم تكدون الله سبحانه وتعالى لينب وينتم تكدون دنوش الله سبحانه وتعالى نش كنسيدة توفيق e habilidade de introduzir no nosso محبة معنفدة الله، إيّيّ معرفة الله و محبت رسول الله صلي الله عليه وسلم. الله نجدية توفيق كفاية، de nós termos o verdadeiro, عزمت, verdadeiro respeito, a tanto para الله جلّ جلاله علّم نواله، assim como para سيدنا رسول الكريم، صلى الله عليه وسلم تسلّما. حضرت حسن ibn Ali radhiyallahu neto de Sayyiduna Nabi Karim sallallahu alaihi wasallam diz que quando eu cresci e senti que queria saber mais sobre meu nana, meu avô sallam, ele foi ter com seu tio materno Hind ibn Bihala e perguntou porque wasafan, Hind ibn Bihala costumava descrever, costumava dar a descrição da fisionomia de Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sallam, então ele diz que eu fui ter com meu tio e pedi-lhe que ele me desse essa descrição de Nabi Karim sallallahu alaihi wa sallam. Ontem nós falamos sobre a fisionomia, como era Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Sahaba e Kiram são aquelas pessoas cujos olhos Allah jala jala, foi abençoando ao longo da vida deles com o Mubarak abençoado olhar, ou com o Mubarak abençoado, com o Mubarak abençoada a oportunidade dos olhos poderem olhar para a melhor criatura de todo o universo, seja do Anbiá ou Mursalim, seja do Abualim ou do Akhirim, Hadrat Nabi Karim sallallahu alaihi wasallam, o Taslima. Embora o nur que Allah deu ao Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, o respeito uh, uh, Portanto, o rعب, o rعب que o Nabi Karim salam, nutria tinha como uma dádiva de Allah que até os Sahaba ikram não não tinham, não se ousavam olhar olhos nos olhos. Mantinham se cabisbaixos. baixos. Vários Sahaba ikram kiram diz, até disseram que se, se você perguntar como era Rasulullah, nós, nós talvez não possamos ser capazes de mencionar exatamente porque a gente nem sequer tinha a coragem ou de olhar olhos nos olhos. Será o adab, a azimut que os sahaba nutriam para que o Hadrat Nabi Karim, sallallahu alaihi wa sallam, Embora seja com vários <coughs> sahaba que kiram depois mencionam, relatam vários ahadis. Então, Hadrat Hindi ibn Abi Hala ao mencionar a fisionomia, o aspecto do Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, Hadrat Hassan radiyallahu ta'ala no, então o Hadrat Hassan radiyallahu ta'ala no continuou dizendo que Oh meu tio se Mantiqahu conta Contam como é que era a forma de Nabi Karim sallallahu alaihi sallam meu nana, meu avô, como é que era a forma dele expressar, falar. Então Hind ibn Abi Hala começou a relatar Rasulullah sallallahu alaihi sallam estava se lhe apazan, daí Hadrat Nabi Karim sallallahu alaihe wa sallam costumava, costumava manter-se ou estar preocupado. Notava-se que ele estava preocupado. Ele estava preocupado com quem? Ele estava permanentemente preocupado primeiro com a Akhirat, segundo com a Ummah. A preocupação... A preocupação... A dor, aqui preocupação, não é preocupação aquela que a gente está habituada de, de de algum acontecimento, alguma alguma. Não, aqui a preocupação, al huzn al-daim al-fikr, era a, a dor que ele sentia quando as pessoas mantinham-se no caminho errado, mantinham-se no pecado, mantinham-se no caminho do Jahannam e insistiam em não aceitar a luz de Hidayat que Allah lhes tinha proporcionado.

Allah está a dar uma oportunidade e eles não querem segurar, eles não querem entrar na luz. Como explicar a eles? Como abrir a cabeça e pôr lá isto? Por isso, aquela ardente vontade que Rasulullah wa sallam, nutria, sentia, para que cada, cada pessoa aceitasse imã, aceitasse kalimah, entrasse no bom caminho, entrasse no caminho do jannat, era a coisa que mais lhe deixava satisfeito em toda a vida. Ibn Abihala diz que permanentemente da Karim, sallallahu alaihi Wasallam notava-se que ele estava numa dor, numa, nessa preocupação, nesse, nesse âmbito, da Fikra sempre a pensar em meios e formas, e em oportunidades e em ocasiões de fazer chegar essa luz a quem não tem ainda.

Uh, Lá في غير حاجه. Nabi Karim, sallallahu alaihi wa sallam, não falava desnecessariamente. Tabila sukut. Nabi Karim, sallallahu alaihi ficava longos períodos de silêncio. Longo período de silêncio. Ficava, mantinha-se em silêncio por um longo período. Tal como a gente não consegue ficar sem telemóvel, a gente não consegue ficar sem falar. Se fizermos uma experiência, meia hora de silêncio, vai ser difícil. Tavila Sukut. Uma das características que nós notamos pessoalmente na Adret foi isto. Longos períodos de silêncio. Era capaz de estar com ele sentado uma hora de tempo sem ele falar nada e sem eu falar nada. Mas tantas vezes. Tavila Sukut. Longos períodos de silêncio. Que Huzur Nabi Karim. Sallallahu A fala, a forma dele de falar, a forma dele de expressar era muito clara, desde o início até o fim. Yatakallamu bejawami al-kalim. Nabi Karim, sallallahu alayhi wa sallam, tinha sido abençoado por Allah com o na'ma de jawami al-kalim. Ele era conciso, conciso, Yani, em poucas palavras, falava um enorme conteúdo. Um oceano era expressado, era Revelado um oceano do conhecimento em duas palavras. Por exemplo, no zadd vocês podem ter N exemplos de Jawaharl al-Kalim. Ad-Din an nasiha Acabou. O que é que é din? O que é que é religião? O que é que é crença? O que é que é acreditar em Allah? Ad-Din an nasiha An-Nasiha é din. O que é que é a nasiha Ser útil para os outros. Ser prestável. Querer o bem dos outros como quer para si. O que tens do bom, dá a outro. Era isso. Dá-Imalfikr Mutawassil Hazan. Eu tenho imã, Allah dá imã aos outros. Eu tenho salat, Allah dá salat aos outros. Eu tenho cuidado, Allah dá cuidado aos outros. Eu falo, eu gosto em silêncio, Allah dá silêncio aos outros. Tudo do bom que a pessoa tem, deseja para o outro. Ou quer ser útil, quer ser prestável, quer ajudar. An nasiha. Isso é din. Ad din an nasiha. Nem duas palavras, Hadrat Nabi Karim, sallallahu alaihi wa falou um mar, um oceano de conhecimento. Uh, kalamu fasl la fudula wa la taqsira. A, a fala de Rasulullah sallallahu alaihi wasallam era a expressão, era portanto uh, nítida e necessária, não havia palavras nem absurdas e nem incompletas. Damithun Hadrat Nabi Ipak sallallahu alaihi wasallam era Damithun, cortês, simpático, cortesia. Assim como

Hadrat Nabi Karim, salallahu alaihi wa sallam, valorizava a neymah de Allah, benção de Allah, por mais insignificante, simbólica que fosse. Por mais pequena nai'mat que Allah tivesse dado, ele valorizava, ele dava o valor. Ele achava-se uh, munam, abençoado, mesmo por ter uma pequenina benção. Uma pequenina boa coisa. Então imagina o que é que nós não seremos. O que é que Allah não deu a nós. E na mesma gente chora, lamenta, censura, ou Allah nos perdoa uh, <laughs> a nós. Que Hazrat Nabi Karim wa sallam, não escarneceu e yani a não falou mal de nenhum ni'mat. Na comida nem criticava e nem elogiava em demasia. Se não gostava podia não comer, mas não dizia não tem sal, pa. esta carne está mal passada pa. esta carne não, não vale nada esta comida não vale nada, você não soube cozinhar, não sei o que, não sei o que, não sei o que. Isto era, falta muito para acabar. Ah, uh, consta que Hadrat Nabi Karim nunca se aborreceu por causa do mundo e nem por razões pessoais. Ele nunca se vingou por nada devido àquilo que afetou a sua vida pessoal. Sabemos nós, por exemplo, Abu Jahl tinha dois filhos Que eram casados com as duas filhas De Rasulullah wasallam E só por causa de Iman Só por causa de Islam Ele obrigou os filhos a divorciar as filhas Para, para amargurar Muhammad wasallam, Para magoar Muhammad wasallam. Por que ele está a dizer Iman? Por que ele está a dizer La ilaha illallah? Mandou os filhos divorciarem das duas filhas Em Makkah Makkah Estou falando logo do início do Islam Então, ele nunca se vingou Nabi Karim nunca se vingou por nada que lhe tivesse afetado a sua vida pessoal. E, Hadrat Nabi Epakos, uma grande característica de ética. É da achara, achara, becafé. Quando apontava para algo, não apontava um dedo. Apontava, fazia gesto com a mão inteira. Os cinco dedos. Quer dizer, para aqui. Então, não apontava com um dedo, como nós apontamos com o dedo indicador. O dedo indicador, por vezes, pode ser ofensivo. Pode magoar, ofender. Então, Hadrat Nabi quando era para apontar, apontava com a mão inteira. Para lá, lá, lado direito, lá, lado para ali, apontava, fazia eixar as gestos com a mão, com a mão toda. Ou irá, ta adjaba, calabaha. Ou irá, ta hadda, ta, ah, oi da, kanga, ta hadda, ta, yasserubiha, yadribu, raha, ta, alumna, batin, ibahamein, yusra, ker hadred, nabi, karim, sallallahu alaihi wa quando ficava admirado com algo, girava a sua mão, adjib, oh, girava a mão, e quando ficava surpreso com alguma coisa, Batia com a palma da mão direita no pulgar da mão esquerda. Palma da mão direita, pulmão da mão esquerda. Quando ficava admirado com alguma coisa, quando ficava surpreso. Alê! posso Isso assim? Então, batia com a mão, palma da mão direita no pulgar da mão esquerda. Hadrat Nabi Pax sallallahu alaihi wa sallam, e da radiba a'radavashaha, wa da fariha, radda tarfahu, julu dahkihi atabassum, yaftaru an mitre hubb que quando o Nabi Karim Suração, ficava aborrecido com alguém ele não censurava, não criticava, não zangava, não ofendia, não descarregava sobre ele. O que é que o máximo que fazia? Voltar, virava a sua cara. Ou virava assim que bem, Não falo comigo. Ou depois falamos. Então sabe que era uma perspicácia logo que o azul Nabi Karim, sallallahu alaihi wa sallam, ficou aborrecido com alguma coisa. Diz que quando se contentava com algo, o olhar era para baixo, em, te, em sentido de modéstia, humildade. A maioria das vezes, jullo dahi Nabi Karim, alaihi nunca se riu às gargalhadas. Riu-se, mas não. não E a maioria das vezes era sorriso que tinha na sua Abençoada face, no seu abençoado rosto, a maioria das vezes era a tabassum Tabassum yani, sorriso. Ruzur Nabi Karim, salallahu alaihi era sorridente, era tão cortês, simpático, que vem outra narrativa que quando alguém via ele de longe, oh, ficava assim, em respeito. Epa. Mas com a primeira conversa que ele tinha com o Nabi Karim, salallahu alaihi ele ficava tão, tão ligado tão apegado, ficava tão apegado que ele pensava, Epa, eu sou o melhor amigo de Nabi Karim Sallallahu Tal era a simpatia, cortesia, o sorriso com o qual Rasul Nabi Karim Sallallahu quando era abordado ou abordava, portanto demonstrava. Quando sorria, os dentes da frente brilhavam como que fosse granizo. Hassan, Ta'ala, não diz que eu escondi isto do meu irmão Hussein, Radiyallahu Ta'ala, não contei a ele, que eu tinha ido perguntar nosso tio quando eles passaram algum tempo, quando eu fui ter com meu irmão Hussain para lhe contar, eles, oh, afinal ele já, já sabia tudo. Ele tinha-se antecipado a mim ele perguntar isso do nosso tio. E ainda por cima ele perguntou mais do que eu, aquilo que eu perguntei. Então inshallah amanhã continuando então, Hoje, no fundo, falamos a, a forma que A forma de expressar, a forma de falar de Rasulullah. Wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala nos dê a tawfiq e nos concede a força e a habilidade de seguir.

صلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا مولانا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين